Tá um calor tão grande. Filmando você, não disse que filmou você. Nossa, por quê? Ficou com vergonha, foi? Vergonha de quê? Hã? Tá tímido? Tá tímido? Você não costuma ser assim. Por que você tá assim? Cadê você? Sumiu. Ah, era o meu dedo. Oi? Oi. Olha pra cá. Vamos achar os golfinhos. Até agora eu não. Magrinho lindo, não. Magrinho lindo. Magrinho lindo, é, meu amor, você é. Hein, meu amor? É sim. É? É, é. Quanto? Muito. Beijo, beijo.